got some dirty shit to pick up at the dry clean. I got a tiny bitch to pick up, I got less lean. I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Dollar that I got and that I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. If I'm a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like drop it off of that rooftop. Hold my devil when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's your fault. Standing there killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of stains, trying to find my pain. My fist up, coming out of that ring. My fame, really not game. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cave. Taking over on you. Been hunting more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till the diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had a killer conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like dropping off of that rooftop. Oh my devil, when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's your stuff. Standing there killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of stains on the bottom of my pain. My system coming out of that ring. My team, really my team. I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this place, inside this cave. It's taking over, I'm Opa, e aí galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Galera, basicamente no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês algumas configurações lendárias que eu acabei achando no Moto G7 Play. Tem algumas configurações que eu achei que vai servir para todos os celulares, só que se vocês comentarem muito embaixo, se o celular não for o Moto G7 Play e você quiser que eu traga, só tá comentando embaixo que eu vou trazer, mano. Eu fiquei, né, de sem postar vídeo ontem, no caso, que eu tinha que postar, que eu tô postando um vídeo um dia sim, um dia não, mas eu acho que eu vou postar um vídeo hoje e um vídeo amanhã, então fica ligado aí, já inscreva no canal e ativa o sininho aí, pra tá ajudando a gente, tá batendo nossas metas. E galera, quando eu bater 1k de inscritos, eu vou fazer um sorteio de 500 inscritos, no caso, quando eu bater 1k, eu vou abrir um sorteio até 500 inscritos,
no canal. Então vocês ficam ligados aí, mano. Quando eu bater um casão, já vou soltar um especial e já vou falar mais informações sobre o sorteio. E é isso aí, vamos lá para a configuração do celular. Bora pro vídeo. Galera, abrindo aqui as configurações do seu celular, eles vão estar vindo aqui na barra de pesquisa e pesquisar a menor largura do seu aparelho. Se você não tem essa opção, você vai lá nas configurações do seu celular e vai ativar as opções avançadas, no caso. E aqui, mano, você vai deixar sua DPI em 596, tropa, porque eu tô só de 596 agora, que eu tô dando bastante capa nisso. Eu descobri mais um segredinho, mano, de como subir capa, porém eu não vou estar passando nesse vídeo. Se vocês quiserem que eu traga aqui mais um segredo para estar subindo capa, vocês comentem aí embaixo que eu vou estar trazendo. Velocidade do ponteiro. Aqui, mano, velocidade do ponteiro eu deixo full, mano, eu deixo full. E é isso aí, galera. Aqui essa parte já acabou, tropa. É isso aí. E voltando aqui pro jogo, galera. Vocês vão aqui na configuração, vou na sensibilidade normal. Vocês vão deixar essas configurações aqui: a geral em 74, a red dot em 79, a mira 2x em 88 e a mira 4x em 95. Se caso a red dot ficar puxando muito pro peito, você põe no máximo em 80, mano. Se você botar em 100, mano, vai passar um pouco, né, no caso. Mas você pode botar aqui em 70, em 74, que vai ficar de boa, digamos assim. E galera, tem outra coisa aqui pra vocês. É, eu fiz umas coisinhas no meu celular, mexi em algumas coisas. Meu celular tá rodando agora no Auto FPS, porque tava travando no padrão gravando. E agora eu tô conseguindo jogar no Auto FPS, no Ultra, e gravando a 60 FPS. Então isso é uma coisa muito boa, que tá melhorando a qualidade dos vídeos do canal. Então se você quer saber disso, né, basicamente como fazer o celular parar de travar, porque obviamente eu fiz meu celular parar de travar para ele estar rodando nesse gráfico, só comentar aí embaixo que eu vou estar trazendo. E bora lá pro HUD, né, tropa. Embolei aqui, parei falar besteira, então voltando pro vídeo aqui. Bora lá pro HUD. Bom, esse é um HUD muito interessante que eu acabei achando aqui por meio de algumas pesquisas. Eu mostro inclusive o tamanho do botão exato, então vai estar passando aí pra vocês o tamanho de cada botão. E olha, esse é o tamanho do botão exato, o botão de atirar. É esse o tamanho certo para estar usando essa sensibilidade. Pode usar outro também com esse tamanho de botão, mas essencialmente essa configuração que eu passei para vocês, você tem que usar esse tamanho de botão 43. E você pode localizar ele em qualquer lugar que vocês quiserem. Mas esse HUD aqui, especialmente, eu peguei várias configurações de vários amigos meus e acabei fazendo esse HUD. Bota aquele botão ali de atirar pra sempre, tá? Porque ele vai te ajudar muito. Se você não conseguir botar o gelo agachando com o botão direito, você vai estar usando aquele ali. Tem algumas dicas de X1 dos Cria também, que dá pra usar aquele gelo ali estilo emulador com aquele botão. E é isso aí, galera. Esse aí é o tamanho dos botões. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe com os amigos para a gente poder continuar. E tamo junto, é nóis, tropa. Valeu, falou.